jovem garoto, jovem, o que, quando nós oramos você nesta noite, qual que é o seu testemunho? Como é? O que aconteceu? Olha, o Espírito Santo me disse para mim vir aqui na frente. The Holy Spirit told me to come forward. E ele disse que uma cadeira é reservada aqui para mim, que eu ia ser pregado no futuro. Ele também disse que eu ia ser pregado. You mean when he heard the voice of God telling them to come up here for prayer? Quer dizer, você ouviu a voz de Deus falando para você vir aqui na frente para a oração? Yes. What, go ahead. E aí, o que aconteceu? When you were saying something, it just got mixed up. E então, o que aconteceu? Que você ouviu o Senhor falando aqui? Que eu ia ser pregado no futuro. That I will be a preacher of the future. He will be a preacher of the future? Yes. Olha aqui, gente. This young man, esse jovem, homem, está testemunhando that means, do futuro dele. Those of you are here, que esse livro aqui, alguns de vocês aqui, you need to pray for him. Vocês devem começar a orar por ele. Porque se o inimigo, porque o inimigo pode tentar atacar, né? Nessa idade jovem. Mas vocês fiquem prestando atenção. Ele vai ganhar muitas vidas para o reino de Deus. Porque Deus, porque ele tem ouvido a voz de Deus. Já. Ele vai ser guiado pelo Espírito Santo. Quantos anos você tem já? 14. 14. 14. Let's give Jesus a hand. Vamos dar uma salva para o Senhor.